coisa mais linda, cê é doido? Que foi o dono da minha mulher, eu, caipira? Não, é você, ô granal com esse cabelão aí, cê é doido, você é lindo, neném. Para, amor, posso? Cê é doido, um cara não desse aí me quebrar na porrada. Eu me bola daqui. Tá morrendo quem? Aí daqui, né, garoto? Aqui, arrepiação, bota a bunda aqui na cabeça dele, feio! Zeca, Zeca! Olha, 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 Meu Deus do céu, tá entrando água pelo bico, uai! Sorriso, por acaso você não quer passar o protetor solar aqui em mim, Sorriso? Sorriso, quer passar? Hã? Quê? Nada não, seu babaca! Eu, hein? Vou te matar.